vocês, espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui para este canal de faxina, limpeza, organização, que eu sei que vocês gostam bastante. Hoje é quinta-feira, aqui tá muito quente hoje, agora tá batendo 37 graus, então eu hoje atrasei aqui com a limpeza. Eu deixei para dar essa faxina agora de tarde, agora já são quase 5 horas da tarde, porque tava, gente, um calor insuportável aqui, tava muito quente. Aí eu tive que fazer uns corres na rua. Eu falei, assim que eu chegar, aí eu faço, porque aí o sol já vai ter dado uma esfriada, mas ainda continua 37 graus. Mas pelo menos, gente, parece que já tá melhor que de manhã, porque, nossa, de manhã tava muito, muito, muito calor. Aí agora eu fiz a Juju dormir e vou começar aqui. Vou limpar meu quarto, limpar o quarto da Júlia, limpar aqui o hall. Eu precisava também lavar o banheiro aqui, já mostro pra vocês como que tá tudo. Porém, eu acho que eu vou deixar meu banheiro pra lavar amanhã, pra não ficar muita coisa pra me fazer agora, porque eu quero aproveitar enquanto o Juju tá dormindo, né, pra poder fazer todas essas coisas. Mas antes, eu queria deixar aqui, gente, um versículo que Deus falou muito no meu coração, tem falado muito no meu coração esses dias, que é em Efésios 3:20, que fala assim: aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que pedimos ou pensamos, de acordo com o poder que atua em nós. Gente, Deus tem falado tanto no meu coração com esse versículo: aquele que é capaz de fazer infinitamente mais. Infinitamente mais. Toda hora o Senhor tem ministrado isso no meu coração. Porque quantas vezes na nossa vida a gente deseja e a gente quer uma coisa e a gente entrega nas mãos do Senhor, a gente faz a nossa oração, depois o Senhor, ele faz infinitamente mais, porque é essa promessa que o Senhor tem para nós que somos filhas deles. É essa promessa que ele tem, que ele vai fazer infinitamente mais. Então eu não sei o que que você pretende, que qual que é o seu sonho, né? Mas agora, para esse início de ano de 2024, se é uma casa nova, um carro novo, se é um emprego novo, se é começar uma faculdade nova, se é, não sei, ter filhos, não sei qual que é o propósito, qual que é a intenção do seu coração nesse ano, né? Qual que é o desejo seu, mas a palavra do Senhor é clara em falar que ele tem infinitamente mais para você, além daquilo que você pensa. Então, se você quer uma casa, Deus quer para você uma casa muito maior. Se você quer um carro, Deus quer dar para você um carro muito maior. Se você quer ter um filho, Deus quer te dar filhos. Deus quer te dar um emprego bom, uma casa boa. Deus quer te dar infinitamente mais. Ele tem poder para isso e é essa promessa que ele tem para nós. Somos cabe o quê? É o que eu sempre falo para vocês, entregar tudo nas mãos do Senhor. Então, essa tem sido a minha oração. Desde o dia que eu escutei esse versículo, essa tem sido minha oração todos os dias: aquele que tem poder para fazer infinitamente mais, porque eu sei que Deus tem infinitamente mais na minha vida, na sua vida, na minha família, além daquilo que eu penso. Ele sempre está me surpreendendo com muito mais do que eu preciso, muito mais do que eu imagino, e eu sei que vai seguir assim, e essa tem sido a minha oração todos os dias. Então guarda esse versículo aí, depois leia com calma Efésios 3:20, e que essa seja a sua oração também, tá? Então vamos aí agora arrumar a casa, limpar aqui em cima. Vou mostrar para vocês como que tá. Vou tirar essa roupa aqui, porque é esse meu uniforme, né? Quem me segue, principalmente lá na outra rede, já viu várias vezes eu com esse vestido, porque ele é muito fresquinho, gente. Então, nesse calor insuportável, eu uso bastante ele é da Shein. Comprei ele na promoção lá. E eu vou trocar de roupa, colocar uma roupa bem fresquinha para eu poder limpar aqui, tá? Bom, meus amores, então vou limpar aqui meu quarto, vou tirar essa roupa de cama aqui para lavar, da cama da Júlia também. Aqui no meu closet também vou limpar, tirar esse tapete, limpar aqui o chão, tá? A minha varanda eu não vou lavar ela, provavelmente eu lave só aqui o chão da varanda mesmo, porque os vidros eu não vou lavar hoje, porque a gente já lavou semana passada. Como eu falei para vocês em outros vídeos, eu não vou ficar lavando toda semana esses vidros, não. Aqui o quarto da Júlia tá indo, ó, sem as roupas de cama, então tem que colocar e limpar aqui, né? Aspirar esse tapete, limpar. Aqui tá aberta a cômoda dela. Então aqui tem tudo isso para fazer. O banheiro do quarto dela, não vou lavar hoje também, porque tá limpo, ninguém usa esse banheiro, né? Então vou só passar um pano no chão também, para ficar fresquinho.
E é isso, e aqui no hall também, vou só passar um pano também, aspirar e passar um pano, tá? Antes de continuar, deixa eu só mostrar pra vocês esse quebra-cabeça aqui que eu comprei pra Júlia na Shopee. Vou deixar o link na descrição pra vocês. Ele é um quebra-cabeça muito legal. É, tá falando na caixa que é pra cima de 36 meses, né? Porém, se seu filho não tiver aquela coisa de botar as coisas na boca, já dá pra você comprar. Ele é muito legal, porque além de ensinar pra criança, né, através da fala, as frutas, os bichos, né? As pessoas aqui, ó, vovó, mamãe, os irmãos. Você ainda ensina as cores, porque aqui, ó, você fala o peixinho vermelho, o peixinho laranja. Você ensina os números, tá? Também a criança tem a concentração para tentar achar todos os bichinhos aqui, né, no tabuleiro, as formas aqui no tabuleiro, que o tabuleiro é bem grande. E além de trabalhar também a coordenação motora da criança, porque vem com essa rede, vem com essa varinha de pescar, e aqui, ó, tem um imã, tá vendo? Então a criança tem que pescar. A Juju tá. Tem 3 dias, né? Que isso chegou. Todo dia a Júlia tá brincando com isso. E ele serve muito, gente, porque aqui você pode ensinar pra criança os nomes, né? E aqui você pode ensinar também o um nome em inglês, pra quem gosta de ensinar inglês. As profissões, que aqui também tem, ó. O astronauta, a médica, tá vendo? Policial. São N as formas de brincar. Eu acho que a Júlia vai usar muito. E também sem falar que aqui, ó, tem os números. Eu tô na fase de ensinar ela as cores. Praticamente todas as cores ela já sabe. Agora eu tô ensinando ela os números, que ela não sabe contar direito ainda. Ela pula alguns números. Então, através desse aqui, a gente já tá ensinando ela. Aqui também, gente, tem, ó, o sinal de subtrair, o sinal de somar, tá? Então, quando a criança estiver ali na pré-escola, já aprendendo a somar, dá pra fazer, né, com os números. Então, tem muitas formas de brincar. Eu acho que vale super, super, super a pena. Já troquei aqui de roupa, então bora parar de falar, né? Tô falando muito e bora limpar aqui. Tirei toda aquela roupa de cama que tava na minha cama pra lavar. Da cama da Júlia também. Eu até filmei, gente. Porém, eu filmei na câmera lenta, sem querer. Então, eu tive que descartar o vídeo aí. Então, tirei tudo pra lavar. E depois já comecei a aspirar o meu chão com aspirador mesmo. Porém, gente, meu aspirador, ele tá muito, muito velho. É até uma coisa que eu preciso muito comprar, que é um aspirador novo. Daí, gente, ele começou a sair uma fumaça, eu desliguei ele, ele tá muito ruim. E aí eu fui pra boa e velha vassoura mesmo, já fui varrendo tudo aí pra deixar tudo bem limpinho. O aspirador é bom aqui em cima por causa dos cabelos, né? Mas eu tive que apelar pra vassoura mesmo, porque realmente vou precisar comprar um aspirador novo. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. Foi tirando a poeira dos móveis com um pano úmido. E eu também, gente, coloquei um pouquinho daquela misturinha caseira que eu tô sempre falando aqui com vocês. Que é uma misturinha de álcool, água, vinagre de álcool e um pouquinho de detergente. E fui limpando aí todos os meus móveis, inclusive os móveis aí do meu closet também, que garra bastante poeira, tá? E a aguinha sempre pra ajudar, né? Porque o calor, como eu falei pra vocês, pra não se desidratar. Então, sempre que for dar uma faxina e a gente tiver calor, já leva uma garrafinha de água com vocês. Fui passar pano na casa e eu tô usando esse EP aí.
Ele é bem cheirosinho, eu comprei ele aqui no mercadinho aqui do condomínio mesmo, porque o meu cheirinho tinha acabado. E ele é bem cheiroso, deixou um cheirinho bem gostoso aqui no quarto, eu gostei. Tô passando pano aqui com ele. E aí deixa bem limpinho também, gente, eu gostei. Play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Fui lavar minha varanda e aí joguei um pouquinho de água com um pouquinho de detergente, né, pra esfregar a varanda. E como eu falei pra vocês em vídeos anteriores, eu não vou ficar lavando esse vidro toda semana. Como eu já lavei esses vidros semana passada, eu não vou lavar essa semana. Porque, gente, antes eu ficava lavando esses vidros toda semana. E não tem necessidade disso, né? Eu acho que uma vez por mês já é o suficiente. Por quê? Pra tirar toda a sujeira, assim. Porque aqui é uma área que suja bastante. Aqui passa bastante caminhão, então suja bastante. E eu só fico cansando mesmo, gente. Porque dá muito trabalho ficar lavando esses vidros. Então, agora eu coloquei na minha mente que eu vou lavar uma vez por mês só. E eu creio que vai ser o suficiente. Não preciso ficar lavando toda semana, ficar jogando água aqui. Mas na varanda, logicamente, eu vou jogar, né? Porque a gente pisa lá, pra não pisar dentro de casa, tudo sujo. E aqui... dentro de casa, nos meus vidros, na televisão, eu uso aquela mesma misturinha caseira que eu falei pra vocês pra limpar tanto os meus vidros, os meus espelhos, né? Pra tirar toda a sujeira, limpa super bem, eu sempre tô falando isso com vocês, tá? Então, se você quer economizar aí na faxina, faça essa misturinha caseira porque você vai amar. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Fui pro quarto da Júlia e como eu falei pra vocês que o meu aspirador deu problema, não consegui aspirar o tapete. Mas eu sempre tô passando aqui o rodo pra tirar o cabelo primeiro, depois que eu passo o aspirador, né? Mas como meu aspirador deu tchutchu, né? Dessa vez agora eu acho que é pra sempre. Pediu o Natal pra dar uma olhada, mas acho que pra sempre mesmo, que ele tá bem Frankenstein, como eu falei. Então, só passei o rodo mesmo pra tirar os cabelos. E depois eu fui limpar o quarto da Júlia. O quarto da Júlia quase não fica sujo, gente, porque a Júlia não dorme nesse quarto, né? Não dorme lá com a gente por causa do ar-condicionado. E aqui no quarto é só mais pra pegar as coisas dela mesmo. A gente planeja o quarto da criança com tanto carinho e falar pra vocês que ela nunca dormiu nesse berço, vocês acreditam, né? Ela sempre dormiu com a gente no nosso quarto. Mas esse ano eu quero passar ela pro quarto dela. Já conversei com o Natan pra gente fazer aquela caminha Montessori pra ela passar a dormir no quarto dela, que já tá na hora, né? 2 aninhos já. Então, fui varrendo aí o quarto dela, né? Levantei, como falei pra vocês, semana passada a gente lavou esses vidros aí. Então, essa semana a gente não vai lavar. E aí, fui varrendo pra poder passar... pano bem passadinho nesse chão e tirar todos os poeiros do móvel. Para limpar aqui o móvel do quarto da Júlia, eu vou usar o poliflor mesmo. Já vou passar o poliflor direto, porque aqui o quarto da Júlia é bem limpinho mesmo. Então, eu peguei um pano seco e fui passando aí nesse móvel dela. Esse móvel gosta bastante de poliflor, ele fica bem limpinho, fica bem branquinho com essa... com esse poliflor aí, sem falar que ele deixa um cheirinho, né, muito gostoso, né, nos móveis. Fica um cheirinho bem gostoso no ambiente, ele tem um cheirinho suave. Música.
Fui colocar as coisas de volta no lugar, já fui colocando aí a roupa de cama nova na cama. E eu aproveitei, né, que eu tinha tirado a roupa de cama nova da cama, nova não, branca, e tirei também, gente, aquela sainha da cama, sabe? Porque como ela é branca, é pra eu poder lavar tudo junto, que daí eu posso jogar um pouquinho de cândida. Assim, quando as coisas é tudo branco, eu ponho um pouquinho de cândida. E aí fica tudo bem branquinho, bem limpinho. Eu fui trocando a roupa de cama, colocando uma caminha cheirosinha, como diz o Natan, né? Um lençolzinho esticadinho, é tudo de bom. Coloquei esse cobre de leito verde aí. Eu tô doida com cobre de leito branco, gente. Esse ano eu quero comprar pra mim também. Mas esse branco, ele já deixa um ar bem clean assim no quarto. E eu gosto dele. E sem falar que ele é fino assim, ele não é grosso. Então pra esses dias que tá bem quente, é bom de pôr na cama, porque na hora de você deitar não fica aquela coisa quente, sabe? Finalizar o meu quarto, também os móveis, eu usei o mesmo poliflor, né, pra poder passar aqui pra finalizar os móveis, pra ficar também bem cheirosinho aqui o quarto. Eu fui passando aí nas mesinhas de cabeceira, fui passando em tudo, passei no escritório do Natan também. Eu só não mostrei pra vocês eu limpando o escritório dele, que fica dentro do meu quarto, porque ele tava trabalhando, né, e como tava muito quente, ele tava só de shorts, então eu não filmei. Thank you.
Pra finalizar, eu sempre jogo esse cheirinho aí nos quartos. Eu tinha jogado no meu também, mas o vídeo cortou. E era um cheirinho bem gostoso. Meus amores, terminando agora a faxina, quase 7 horas da noite. Mas é melhor do que mais cedo, porque senão eu estaria derretendo. Apesar de eu estar sentindo muito calor, agora à noite pelo menos tá, né, agora a tardezinha tá melhor. Vou mostrar pra vocês como que foi, provavelmente fui conversando com vocês aí narrado. E me contem aqui a maneira que vocês gostam dos vídeos, se vocês gostam narrado, se vocês gostam que vão parando. Deixem aqui o seu comentário, que é muito importante pra mim. Lavei aqui a varanda, só lavei o chão, né, gente? Como expliquei pra vocês aí, eu não vou ficar lavando esses vidros toda semana, porque é só perca de tempo mesmo. Vindo aqui, eu arrumei minha cama, tirei toda aquela roupa de cama que é antiga. Vocês não reparam não, que o Nathan tá testando a caixa de som ali, e aí tá tocando música, tá tocando um hino ali. Mas aí ficou assim, coloquei essa coxa limpinha, troquei aqui o lençol da cama também da Júlia, porque, né, por causa do ar, ela dorme aqui com a gente. Aí, aqui no closet também tudo limpinho, tirei esse tapete, bati ele bem. Só não aspirei por causa do... que o meu já era, gente, meu aspirador, como eu falei pra vocês, né, provavelmente. Então, limpei aqui, bati ele bem, passei uma vassoura nele também. E limpei meu espelho bem limpinho, limpei aqui o closet, tirei todas as poeiras. Aí, vindo aqui, eu passei um pano aqui no hall, então tá bem limpinho aqui também. E aqui no quarto do Juju, mesma coisa. Passei a destramóveis, tirei a poeira das coisas aqui do tapete também. De tudo, gente. Aí, aqui na cama também troquei, né? Coloquei aqui as coisas na cama dela. Aqui no banheiro, eu também passei um pano aqui, né? Como eu falei pra vocês, esse banheiro não é usado, então tá bem limpinho. Até joguei aqui um cheirinho nesse vaso. E ficou assim. E é isso, meus amores. Fim de tarde por aqui. Vai ficar faltando só o meu banheiro amanhã, né? Meu banheiro eu optei por não lavar hoje, pra não ficar muita coisa pra hoje, porque meus quartos são quartos grandes e tem muita coisa pra fazer. E como eu falei pra vocês, eu queria aproveitar a soneca da Júlia, porque eu tô diminuindo a televisão dela, ela tá praticamente ficando zero telas. Não que eu seja contra tela, gente, nada disso, porém, eu não quero que ela fique na tela. E quando eu tiver que deixar, eu quero deixar no máximo a recomendação dos pediatras, né? Pra essa faixa etária dela, que é no máximo 1 hora. E o menos que eu conseguir, gente. O menos que eu puder mesmo. Só em último caso. E aí eu vou... e o máximo por dia é 1 hora. Mas um mínimo, tipo assim, se eu tiver que deixar ela 15 minutinhos, porque ela tá pedindo pra ver um pouquinho, ou porque ela tá querendo... tá meio modinha, precisando ficar sentada quietinha pra... não sei, gente, o que eu for precisar. Mas eu vou deixar o mínimo sempre, então, agora, porque ela tava assistindo muito, toda hora ela ficava pedindo pra assistir. Então, eu tô cortando, tá? Então, isso tá exigindo bastante também, porque daí eu tenho que interter ela, né? Mas aqui, eu tenho bastante atividades pra fazer com ela, só que depende muito de mim, né? Então, por isso que eu tô dividindo aqui a limpeza, porque só eu que limpo a casa. Então, ficou assim, aqui tudo cheirosinho, limpinho. Amanhã, agora, eu lavo o banheiro, tá? E aí, eu mostro tudo pra vocês. E fim de tarde por aqui, né, gente? Fim de comecinho de noite, que já são quase 7 horas. Tá de dia aqui ainda, um calorzinho aqui, bem gostoso. Mas agora tá de noite, né? A morinha onde tá, olha que delícia. Agora eu vou fazer um café, porque tá com 37 graus, sim. Mas eu preciso do meu café, pra me reestruturar. E é isso, gente. Sentei aqui, ó. Já dei uma puxada aqui na cama. Me contem aqui se vocês gostaram. Me contem aqui se você gostou. Deixa aqui um comentário pra mim. Nem que seja um emoji, um coração, não sei. Deixa aqui alguma coisa pra mim saber que você esteve comigo até aqui, que você assistiu esse vídeo. É muito importante pra mim. Eu sempre respondo todo mundo. Eu gosto de interagir, conhecer vocês. Às vezes tem pessoas que comentam nos meus vídeos que depois eu sinto falta, que faz tempo que não comenta. Eu sinto saudade de vocês. Então deixa aqui o seu like, que é importante pra mim. Se inscreva aqui no canal se você não for inscrito. Atingimos 20 mil. Agora mesmo atingimos 20 mil.
Eu já até postei lá na minha outra rede que eu vou deixar aqui. Nossa, eu tô imensamente feliz. Gratidão a Deus mesmo. Glória a Deus por isso. Cada um de vocês, 20 mil pessoas, é muita gente. Eu sei que meus vídeos não chegam pra todos, mas a todos quanto estão assistindo meus vídeos, e cada um que tá inscrito aqui, gente, eu sempre oro, agradeço a Deus por cada um de vocês, por cada vida. Deus abençoe grandemente. Essa conquista é nossa. Tô mega feliz. Deus abençoe muito mesmo. Um beijo no coração, meus amores. Até o próximo vídeo. Tchau.